saber lo que tú querías, arrancar de mí, me dejando así. No sé, será que me engañé todo el tiempo con tu mirada. A pesar de todo lo que viví, yo me dejé llevar. ¿Qué ilusión fue llevar? Vas a encontrar alguien que tú ames y que te haga lo que hiciste con. Aqui em mais um Bonencaflix e não estou sozinho, estou muito bem acompanhado. Hoje comigo aqui essa linda gata que vocês conhecem, que é a Cris. Daqui a pouquinho os cantores vão cantar. O pessoal que participou do Clix Festival, temos também alguns patrocinadores ou jurados, né? Enfim, tem um pouquinho de tudo nessa festa que você não pode perder. Que o Aconopati, o Buradino Gente, daqui, já na Cote. ラテの方とか日本語も一緒にますので、それでこちらの方が今西さんがプロダクションの方が持てますので、今年は仕事の方はどうだった？仕事はたくさんあります。海外のアーティストから、ピーポープライソン、エミネム、ドーマル、みんなファミリーで一緒にみんな、イベントやったりとかしてます。はい、このパーティーね、来ましたのでどうですか？ものすごくいいと思います。どうもありがとうございました。こちらこそです。ありがとうございます。Estamos com o Fábio do All Japan Sushi Academy e gostaria de perguntar para você como que foi preparar tantas variedades de sushi aqui para o coquetel. Ah, foi bem assim, na verdade foi preparado totalmente pelos alunos, né? E foi bem divertido porque eles foram treinando, né? Além de ser uma aula, foi aplicado assim, o que eles aprenderam na aula no dia a dia, eles mesmos elaboraram o sushi normalmente. E conta pra gente mais sobre os cursos que a academia ministra. Os cursos, ele consiste em três módulos, né? O básico, o avançado e o profissional, tá? O básico, você vai aprender somente o básico mesmo, né? O avançado, assim, vai aumentando gradativamente as técnicas, tá? Até você, assim, dependendo do aluno, se for para poder participar de campeonato internacional também, a escola, ela treina o aluno para isso, né? E o telefone para contato, para o pessoal que está em casa, que gostaria de fazer os cursos? Pode ser o meu mesmo, 090-1755-1321. Muito obrigada. Obrigado a vocês. Estava tudo uma delícia. Ah, obrigado. E olha só, galera, no Clix Festival não foi só música, hein? Teve um desfile maravilhoso que vamos conferir agora. Estamos aqui com a Sueli. O que você achou do Fashion Clix? Ah, eu gostei, foi bastante interessante. Minha primeira vez, mas gostei bastante. Foi sua primeira vez desfilando? Aqui no Japão, sim. Primeira vez em passarela. E você gostaria de deixar um recado pro pessoal pro final do ano? Ah, desejar um feliz ano novo para todo mundo. Muita saúde, paz, né? E que comece 2016, assim, com muita alegria, né? Muita paz para todo mundo. Tá bom, obrigada. E nessa festa linda, maravilhosa, também um Bonencai que reúne amigos, empresários. Tem mais uma modelo também que foi destaque no Clix Festival, é a Tami. Tami linda.
Você participou do evento da Clix, o que você achou, você gostou? Gostei muito de ter participado e agradeço a Clix pela oportunidade. E assim, a organização do evento estava muito boa também e foi um prazer ter participado. E algum projeto, mais desfiles para o ano que vem? Ah, com certeza, já tive convites e ano que vem vai ter bastante coisa nova. Tá bom, obrigada. E você gostaria de deixar um recado para o pessoal de final do ano? Eu queria agradecer, né, a todo mundo, né, pessoal que tem me adicionado no Facebook, que tem seguido, curtido as fotos, né, acompanhado o meu trabalho e desejar, né, um Feliz Natal e um ótimo final de ano para todos. E nessa festa linda, maravilhosa, nós conseguimos capturar um cara que não parou um minuto no Festival da Clix. Esse aqui é o Mauro. Muito obrigado aí pelo carinho aí que vocês, sei lá. Eu acho que foi o seguinte, foi muito espontâneo da minha parte, entende? Porque ó, é uma coisa assim, sabe? Fazer uma festa bonita, um evento bonito do jeito que estava ali, certo? Com você como MC, como apresentador, sabe? E muita gente bonita ali, foi demais. Então, ou seja, o ajuda, o trabalho foi espontâneo, entendeu? E o que você achou do festival? O que você achou do Festival da Clix? Olha, o Festival da Clix, eu vi, assim, foi uma coisa assim super bacana, muito top, show mesmo, sabe? Foi uma coisa assim que, digamos assim, eu ouvi muito os músicos e tal, os cantores, assim, e chegou tinha uma certa hora, assim, que dava até aquele tchan no coração, sabe? Entrava a música dentro da gente, da alma mesmo. Uma coisa muito bacana, sensacional. Olha só o que eu consegui capturar aqui no meio dessa festa linda aqui, ó. Ele é cantor, compositor, um jurado muito competente, Paulinho Miranda. Olha, o pessoal aqui, tá todo mundo comentando do seu clipe e a gente tá numa expectativa enorme de saber quando vai sair e pra você contar um pouquinho pra gente mais sobre esse trabalho seu. Então, o clipe praticamente já está pronto, né? A gente só tá segurando um pouco, estamos organizando uma festa pra ver se faz uma festa de lançamento pra dar um pouquinho de bop, né? Mas já tá pronto o clipe, a música se chama Selfie com Biquinho, o pessoal realmente tá esperando, tá bem ansioso, mas estamos dando uma segurada pra dar aquela animada no pessoal. Mas não tem uma data mais ou menos prevista? No máximo dia 2 de janeiro. A galera aí de casa. Né? No máximo dia 2 de janeiro, já vou soltar o clipe já. Você tem algum projeto, mais algum projeto além do clipe pro ano que vem? Não, por enquanto aqui no Japão só tem esse projeto, né? E tô fazendo esse projeto, juntando material para mim poder ir embora pro Brasil. Eu quero continuar minha carreira no Brasil. Muito sucesso para você e com certeza uma das grandes vozes aqui do Japão vai brilhar no Brasil. Com certeza. Obrigada. Obrigado. E agora eu estou aqui com mais um destaque do Clix Festival 2015. E ele é surpreendente porque ele fala espanhol, fala português, fala japonês. Ele é o Fábio. Fábio, gostaria de saber como você consegue ter tanta facilidade de cantar em outras línguas, em português, japonês. Ah, porque na verdade eu gosto de cantar, né? Então eu fico treinando as músicas para poder cantar para a pessoa, né? Isso. Tem algum estilo que você gosta de cantar mais? Ah, na verdade eu gosto de música, como falar, romântica, né? É mais o que eu gosto mais de música romântica. E na sua opinião, como você domina as três línguas cantando, você acha que as músicas românticas mais bonitas em que idioma? Eu acho que não tem um idioma. Não, acho que todas as músicas são bonitas mesmo, românticas, né? Essa é uma música que você goste mais? Uma música preferida sua? Eu gosto de uma música que, bom, vou cantar hoje, que é música de Robbie Williams, só que eu vou cantar em espanhol. E você gostaria de deixar um recado pro pessoal, pro final do ano agora? Ah, eu queria desejar a todo o pessoal um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo e agradecer a Star Clix por a oportunidade de dar a pessoal para cantar. Se
hay un ángel hecho para ti. Te conocí, el tiempo se me fue, tal como llegó. Llegó.
quiero yo de nuevo.
Obrigado, gente.